maníacos! Mr. Poke aqui trazendo para vocês mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu estou aqui para trazer para vocês um vídeo da nossa série. Que eu não sei, faz tanto tempo que dá. Eu acho que deve fazer uns 4 meses que eu não sei essa série. Mas vamos logo, né, galera? Como vocês já viram, vamos jogar New Super Mario Bros. Wii! Yuhuu! Bom, pessoal, vamos lá começar com esse trem que é bom demais. Esse jogo é bom, é ótimo. E vamos começar no Grand Prix. 150, você sei que aqui é homem, né? Aqui não é que é leite. Eu sou feliz. Eu vou com o Mr. Deline Puck. Eu vou com essa moto, que eu gosto dessa moto. Acho bem da hora. Eu acho bem maneirinha essa moto. Vou no automático. Não, era pra ir no manual. Deixa. Vamos na Mushroom Cup pra começar. O objetivo dessa série, pessoal, vai ser completar tudo. Ou seja, vai ser bem difícil essa série. Vamos começar com o jogo. Já comecei arrasando, pessoal, aqui. E eu não vou descansar até o menino ficar em primeiro em todas as copas. Eu não vou descansar. Eu não sou ruim nesse jogo, não, galera. Já tenho esse jogo faz um tempinho. Só que eu só decidi gravar agora. Foi um erro. Ah, droga. É um saco esse tempo. África, droga. Agora vaza, vai. Opa! Rosalina, sente o cheiro da minha casca. Ah, droga. Obrigada, Rosalina. Bora. Toad, meu querido Toad. Ah, droga. Ah, tudo pode ficar mais calculado. Como ele conseguiu fazer isso? Galera, se vocês puderem me dar alguma dica pra esse jogo. Ah, não, nem o Toad. É o Baby Mario. Se quiserem me dar dicas, podem estar à vontade. É pra isso que os comentários existem. Eita, aí deu sorte. Celso Zera, não pode subir na minha tela. E isso aí que vocês viram, Mr. Poke em primeiro lugar. E essa é a tabela final, galera. Se vocês quiserem, fazem um vídeo pra ver. Vamos continuar com o vídeo. Mumu Meadows, essa fazenda de vacas lapentas. Sei lá. Ok. Ah, que droga. Achei que eu tinha apertado no 2, direção da casa. Eu quero chorar.
Poke Ayrton Senna. Hashtag Mr. Poke Ayrton Senna. Só isso pra dizer pra vocês. Fiquei primeiro nas duas partidas. Sou lindo nesse jogo. Só que não. Mushroom Cup e Mushroom George. Esse é o nome da pista. Eu adoro essa pista. Aperta, one, go! O quê? Nome! Foi muito súbito, galera. Eu sou muito e eu não sabia disso. Eu joguei agora, eu ganho bananas. É bom essas bananas pra usar de chuva. Todos Factor, eu não gosto dessa pista. Eu não gosto nada dessa pista. Que está na frente dele é o Wario, aquele Mario ao contrário.
décimo lugar. Meu Deus, que vergonha. Sou uma vergonha para a sociedade do Tornado. Por mais que é em primeiro lugar. Pois! Bem, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Eu já vou me retirando. E vocês que fiquem aí assistindo, eu subindo ao pódio.